senhoras e senhores, boa tarde. Agradece o apoio ou amizade entre China e Timor. O Dr. Tenecata, primeiro-ministro, sublinha na Nida Tanca que a amizade Timor e Laos começa depois da restauração da independência. O povo né, tina vara com a tina atusona, né, e tá a cara que continua a fazer a minha amizade. Silêncio dos convidados.